Não é mesmo? Vamos conhecer agora uma pesquisa desenvolvida no campus da UFMT em Sinop, chamada de Jardineiros do Rio. Ela investiga quais os frutos preferidos dos peixes em rios da bacia do Telespires. As sementes são coletadas e semeadas. Depois, as mudas são plantadas às margens do rio. Com isso, um ciclo positivo se fecha. A mata ciliar é revitalizada e a vida nos leitos dos rios é renovada. Em 2016, nós começamos um trabalho aqui no laboratório para monitorar os peixes da bacia aqui do Telespires, aqui na região do município de Sinop. Durante os experimentos da parte de alimentação, nós fizemos uma investigação e descobrimos que grande parte dos peixes consumiam frutos. A gente tem aqui o matrinchã. A gente tem mais de 4 espécies de pacu aqui que comem frutos e sementes e, ocasionalmente, também, alguns pequenos lambaris comem, piau também pode comer, alguns curimba comem, até pequenos bagres comem alguns frutos que ficam no fundo do rio. Sementes que estavam dentro do estômago e do intestino dos peixes, a gente começou a criar um pomar, chamado pomar dos peixes, onde nós plantamos algumas árvores. E todas essas árvores eram provenientes, de dentro dos estômagos e intestino do peixe. Por isso que a gente deu esse nome de Jardineiros do Rio, que é os peixes ajudando a reflorestar, e a regenerar a mata ciliar, que são as matas que margeiam, os rios e riachos. Então a gente vai para o rio, pesca o peixe, geralmente tem auxílio de um pescador, porque, por exemplo, se a gente pegar o matrinchã, ele é uma espécie que migra. Então, cada período do ano, ele está em algum ponto na bacia do Telespires. Então, a gente tem que fazer pesca-alvo. Olha, os peixes estão onde? Eles estão passando pelo Rio Verde. A gente vai até o Rio Verde. E tem que seguir os peixes para descobrir onde é que eles estão. E a gente coleta alguns exemplares para ver o que eles estão comendo. Então agora a gente vai conhecer a sala que vocês fazem esse experimento, né? Sim, aqui é a sala de triagem. Essa aqui é a Jaine. Jaine é a bolsista aqui do laboratório. Ela faz parte do projeto Jardineiros do Rio. E esse aqui é o peixe matrinchã, o famoso matrinchã. Então aqui a gente faz todo esse processo, de biometria. Então agora a gente já pesou, já mediu o peixe, a gente começa a fazer a necrópsia dele. A gente vai abrindo, e ver o que ele está comendo. E a quantidade de gordura está pequena e ela está saudável. Dá para ver pelos órgãos, pela coloração, que ela está bem saudável. Essa espécie, ela é totalmente dependente da floresta. Então, o rio que não tem floresta, não tem matrinchã. Olha, gente, tem fruto. Olha o tamanho da semente. Mas olha aqui como esse fico está. Ele já está em processo, que ele já começou a ser digerido, Então são essas sementes que depois a gente isola e coloca para germinar. Essa aqui é a câmera germinativa. A gente tem controle de temperatura, a gente controla também a umidade e a luminosidade para forjar como se fosse um fotoperíodo natural. E a gente coloca as sementes nesse papel germinativo e a gente molha todo dia para manter a umidade e espera germinar. Agora a gente está aqui num bairro que tem esse lago aqui, apesar de ser uma área urbana, tem muita região de mata, E por que vocês escolheram esse bairro para plantar as árvores? O motivo da escolha foi justamente o fato de, nesse lago aqui, a gente tem várias espécies nativas de peixe. Então a gente tem pacus aqui que comem frutos e sementes, tem alguns piau, entre outras espécies. E como você pode observar ali, a mata ciliar, ela é muito estreita, só tem essas aves que estão ali, Então o objetivo é a gente aumentar aqui, fazer um reflorestamento aqui nas margens. E olha o que a gente encontrou às margens desse lago, uma pitanga, que é alimento para os peixes que estão aqui nesse lago. E a ideia de plantar as árvores aqui perto é justamente essa, é alimentar esses animais? Essa é a ideia, que os frutos eles fiquem disponíveis para os peixes. Por isso, as árvores foram plantadas nas margens. Na natureza, quando a gente sai, por exemplo, da cidade, vai para as margens dos rios, os galhos das árvores, no período da cheia, que é quando a maioria das árvores estão frutificando, eles ficam praticamente quase dentro da água porque o rio sobe o nível. Acaba trabalhando com essa parte de conservação das matas ciliares, qualidade da água, pesca, recurso alimentar, então tá tudo ligado. E essa interação que a gente chama de peixe-floresta.